Começa agora o programa Anastasia Governador. Pesquisa. Novo Ibope confirma a liderança de Anastasia. E atenção, saiu a nova pesquisa espontânea Datafolha. Anastasia dispara na frente. Em Belo Horizonte, 36 a 17. Na região metropolitana, 33 a 16. E o Datafolha confirma. Anastasia lidera em todo o estado, 22 a 16. Quanto mais mineiros conhecem Anastasia, mais mineiros escolhem Anastasia Governador. Sete de agosto de 2010. Este dia marca o nascimento de uma nova Minas. Com planejamento e ousadia, o governo do estado criou as condições de um futuro novo para milhares de mineiros. A descoberta do gás em Morada Nova significa o início de um tempo novo para todos nós. O gás foi notícia nos principais jornais e essa euforia tem razão de ser. Ele representa uma nova matriz energética que coloca Minas em posição de destaque no Brasil. Mais empregos, mais desenvolvimento. Uma Minas mais forte. Repórter 45. O desenvolvimento de Minas, a partir de agora, assume uma etapa ainda mais promissora. Com a descoberta de um grande volume de gás natural aqui em Morada Nova de Minas, na região central do estado. A ação corajosa e decisiva do governo do estado nos últimos 5 anos transformou o que por décadas foi apenas sonho em realidade de desenvolvimento para milhares de mineiros. Com planejamento e ousadia, o governo de Minas liderou negociações, fez parcerias e criou as condições necessárias para o surgimento de um novo ciclo de crescimento no estado. Os ganhos para o estado serão significativos, além de apontar para o barateamento do gás para os consumidores mineiros. Porque a partir do momento que você aumenta a oferta em uma bacia terrestre, onde os custos de produção são muito menores, e localizada estrategicamente no território brasileiro, a perspectiva de você diminuir preço para os consumidores finais é extraordinária. Fizemos uma aposta no futuro de Minas. E essa aposta foi positiva. Descobrimos o gás e o gás vai financiar investimentos em saúde, em educação e segurança, mas mais importante, vai gerar empregos, empregos de qualidade para os mineiros. Minas, eu sou Minas. Hoje quero falar deste momento histórico, fruto da nossa ousadia e do trabalho, que tem sido incansável em busca de oportunidades de crescimento para Minas. Nos últimos 8 anos, temos trabalhado com uma obsessão, buscar toda e qualquer oportunidade que possa melhorar, de verdade, a vida dos mineiros. Para isso, inovamos, fizemos parcerias com o governo federal, com as prefeituras, com a iniciativa privada, com as instituições. O único compromisso que temos é com os mineiros. Nenhum exemplo desse compromisso pode ser melhor do que a descoberta do gás aqui em Morada Nova. Com ele, novas empresas virão para Minas, milhares de novos empregos vão surgir e o gás vai ficar mais barato para os mineiros. A descoberta do gás aqui em Morada Nova marca um novo futuro para Minas e para os mineiros. Olha, eu posso dizer com muita alegria que a descoberta dessa imensa jazida de gás natural em Morada Nova é o coroamento de um trabalho de parceria exemplar em favor dos mineiros. O nosso novo futuro começa aqui. E sob o comando do governador Anastasia, o futuro de Minas será muito mais seguro e repleto de novas conquistas para cada um dos mineiros. A população aprova um governo pela capacidade de fazer as obras que as pessoas precisam. Asfalto ligando todas as cidades de Minas. Todos os municípios com obras e ações do governo. Obras de infraestrutura como Minas nunca viu. Construção da linha verde. Duplicação da Antônio Carlos. Cidade administrativa. Em todo o estado, o maior programa de saneamento da nossa história. 100% das áreas urbanas e 90% da população rural com energia elétrica. Telefonia celular em todos os municípios que não tinham. 3, 3, 3, tem gente que não sabia. E o governo Aécio também era Anastasia. Notícias da campanha. Minas inteira abraça a campanha do governador Anastasia. A confiança toma conta de todos os mineiros e aumenta a certeza da vitória. O governador Anastasia segue percorrendo várias cidades, levando as ideias e propostas que vão fazer de Minas um lugar ainda melhor para se viver e trabalhar.
E atenção, população de Manhuaçu. Hoje à tarde tem carreata com o governador Anastasia na sua cidade. Participe conosco dessa caminhada em defesa de uma Minas ética e forte. Eu sou Anastasia. Sou Anastasia porque é o novo. Mas não o novo de promessas. Sou o novo de realidades. Sou o novo que Minas escolheu. Sou Anastasia porque é a continuidade do governo Aécio Anastasia. Porque as crianças que entraram na escola aos 6 anos são hoje os melhores alunos do Brasil. Sou Anastasia porque a poupança jovem deu aos jovens futuro. E a possibilidade de construir esse futuro. Sou Anastasia pelo cuidado que teve com a saúde das mães e dos bebês. Porque a mortalidade infantil caiu. Isso quer dizer mais crianças vivas com saúde. Sou Anastasia porque os lugares mais pobres foram os que receberam mais investimentos. Eu sou Anastasia por esse novo jeito de cuidar do social. Sou Anastasia por tudo o que já foi feito. E por tudo que precisa ser feito. Porque já deu certo e eu não volto para trás. Vamos ouvir agora a voz do coração de Minas. Da Minas que não se submete, que não é submissa. Da Minas que se respeita e se faz respeitar. Da Minas que só tem um compromisso. O compromisso com os mineiros. Vamos ouvir a voz do coração de Minas. Da Minas que é a nossa casa. Em cada rosto, cada sorriso, eu vejo um sonho que é bonito demais. A gente sabe quem é amigo e sente orgulho de ser Minas Gerais. Olhe bem as montanhas, olhe em todo lugar o futuro que a gente já tem pra mostrar. Nessa terra a semente da alegria em cada canto vai se multiplicar. Hoje Minas avança e não pode parar. As conquistas da gente tem que continuar. Olhe bem quem tá sempre ao nosso lado. Anastasia no governo é trabalho comprovado. Anastasia no governo, é com ele que eu vou.